Bem, hoje é um dia importante para o audiovisual brasileiro que pensa sua atuação na fronteira, nas fronteiras do Brasil. Na verdade, o Ministério da Cultura está desenvolvendo toda uma política em relação às fronteiras do Brasil, a uma atuação cultural que dê conta das fronteiras do Brasil, ou seja, nossos laços de amizade, nossas trocas culturais, nossos câmbios. E quando a gente fala de trocas, nada melhor do que o audiovisual para fazer essa levada e volta, esse compartilhamento de ideias, de linguagens, de pensamentos, de convivências, de culturas. E a partir de uma visita que o ministro Juca Ferreira fez na cidade de Jaguarão e que teve contato com o projeto do Festival de Fronteiras, que percorre todas as fronteiras do sul do país, Pelotas, Bagé e as cidades também dos países vizinhos, ele se comprometeu em apoiar esse festival. Então estamos buscando formatos de estar potencializando as ações que já acontecem pela costa brasileira, a nossa costa oeste, nossa fronteira com os países irmãos da América Latina. E nesse momento é um dia forte, como eu falei, porque temos uma relação de encerramento de um festival Pachamama em Rio Branco, no Acre, e ao mesmo tempo temos uma premiação e finalização no Festival das Fronteiras no sul do país. Gostaria de estar nos dois. Infelizmente não estou tendo condições de estar em nenhum dos dois, porque é um momento muito duro aqui dentro, em Brasília, de fechamento de contas, de empenho de recursos, dos poucos recursos que nós temos, mas é o momento que a gente está disputando recursos para poder fazer apoio a mais atividades. Quero agradecer aqui muito a presença dos organizadores dos dois festivais, tanto o do Acre, o Pachamama, como o Festival da Fronteira no sul do país. Ambos estiveram aqui na Secretaria do Audiovisual, ambos colocaram as necessidades do apoio do Ministério e da gente estar presente. Isso foi uma coisa muito rica nos dois festivais. Além da questão do apoio financeiro, do apoio para executar o festival, tinha uma demanda muito grande da presença. Por isso que nós estamos hoje um pouco entristecidos de não estar aí. Mas estamos felizes de saber que os protagonismos, que as providências para realizar, elas acontecem. O Ministério apenas tenta potencializar. As políticas públicas tentam potencializar o que existe. E é muito feliz da nossa parte saber que, tanto no sul do país como no norte do país, estamos tendo festivais buscando o encontro das culturas do Brasil com as dos países irmãos do Mercosul, da América Latina, da Bolívia, da Venezuela, enfim. E quero dizer para vocês o seguinte, contamos para dar esse apoio prometido pelo ministro Juca com a parceria muito grande do Ministério da Cultura. Não é apenas a Secretaria do Audiovisual que se empenhou com isso, mas o Departamento de Relações Internacionais, com o secretário Gustavo Pacheco, se empenhou muito, trouxe recursos que nós estamos repassando para esses eventos, assim como o secretário Guilherme Varela, secretário de Políticas Culturais, que também se empenhou para que nós pudéssemos ter uma participação minimamente do apoio que estamos dando para a execução desses festivais. Tenho muito interesse, pessoalmente, e aqui na Secretaria do Audiovisual e em todo o Ministério da Cultura, do resultado desses dois eventos, que nós temos certeza que estão sendo feitos com competência, com carinho, com amor, com dedicação, pela conversa que tivemos e pelos ecos que temos do festival. Então queremos estar cada vez mais próximos, nos comprometemos aqui para o ano termos uma posição mais efetiva, tanto no apoio como na presença, para podermos sentir a energia que emana desses festivais, desses encontros, que são encontros, como eu já falei aqui e volto a frisar, de troca, de colaboração, de compartilhamento. Esse é o espírito do Ministério da Cultura, esse é o espírito da Secretaria do Audiovisual e é o espírito das outras secretarias, que conseguimos partilhar, fazer trocas de orçamento entre uma secretaria e outra, para que nós pudéssemos estar juntos, Ministério da Cultura, no apoio a esses festivais. Então, queremos muito que tenha tudo dado certo no evento de vocês, que tenha um fechamento de alto nível, em alta categoria, que estejam todos satisfeitos e que a gente possa continuar construindo outros eventos que sejam intermediários em relação a esse grande foco que é a finalização dos eventos de vocês, mas que tanto o Festival da Fronteira no Sul como o Pachamama no Acre sejam festivais exitosos que nos ajudem a construir uma política efetiva de fronteiras para o Brasil, porque só assim a gente entende que podemos negociar nas fronteiras, com a ação cultural, com troca, com o conhecimento, com a curiosidade, com a generosidade do encontro entre povos. Esse é o espírito do Ministério da Cultura, o espírito que nós, como secretaria, conseguimos arregimentar para estar presente no evento de vocês. Então, boa sorte a vocês e fiquem sabendo os do Norte, que no Sul, nesse momento, está acontecendo a mesma energia. E os do Sul, sabendo que no Norte
está acontecendo essa mesma confraternização. Um abraço a todos e muitas felicidades e vida longa a esses festivais de fronteira.